Dá uma aceleradinha. Tá bom, deixa na linha. Desliga aí o motor. Não tem barulho nenhum, não tem folga aqui. O problema provavelmente vai estar na correia do... Essa correia aqui, do compressor. Aí agora, coloquei uma correia usada que eu tinha aqui na oficina. Tirei essa daqui, ó, da do carro. Acabou o barulho. Eu, lógico, tem que botar a correia nova. O ideal é botar logo essas duas, né? Trocar a correia dentada, o esticador. Mas não trocar as correias de fora, né? Por isso que eu sempre bato na tecla. Tem que trocar correia, troca logo todas. A não ser que seja trocado muito recentemente, entendeu? Acabou o barulho. Acelera aí um pouquinho. Tá bom, deixa em marcha lenta. Vou deixar mais um tempinho em teste aí, em observação, mas certeza que o problema tá resolvido aí. Aí galera, Voyage, as correias já substituídas, tá? Tanto a correia do ar-condicionado, né? Que tava fazendo barulho. E a gente já aproveitou e já substituímos a do alternador, tá? São correias elásticas. O dono do carro trocou a correia dentada recentemente, mas não trocou as correias de fora. Eu sempre bato na tecla, pessoal. Vai substituir correias, troca todas. A não ser que eu falando, se seja muito zero mesmo. Poucos tempos instalado. Tá aqui o material que saiu do carro. Problema resolvido, né? O barulho não tinha nada a ver com... Não tinha característica, né, de que iria ser problema na correia, né? Esse carro, inclusive, ele foi substituído até o rolamento do compressor em outra oficina, tá? Por conta desse barulho aí. Mas não tinha nada a ver com... Aí até voltaram com o rolamento de volta pro carro, porque o cliente não quis pagar, né? E ele tá certo que cobraram um valor bem alto dele para trocar o rolamento do compressor e o barulho não saiu. Por isso é que é mais fácil você pagar pelo diagnóstico, ter certeza de onde que está o problema e aí sim substituir o que for necessário, beleza? Ainda mais nessa questão aí. Às vezes tem que desmontar, tem que analisar, a oficina se vira, igual eu no caso aqui, arrumo outra correia, compro uma correia por minha conta. Se não der certo eu volto a peça do cliente e por aí vai. A gente consegue dar um diagnóstico certeiro, igual eu mostrei o barulho parecia ser rolamento do alternador, tinha hora que parecia ser ali na sapulia. É um barulho bem chatinho de diagnosticar de onde que era exatamente o problema, mas está resolvido.